Olá, tudo bem? Eu sou o pastor Lenilberto Miranda, idealizador do projeto Teologia ao Alcance de Todos, aqui no YouTube. Ao meu canal Teologia ao Alcance de Todos. E você que está começando pela primeira vez a assistir às as nossas aulas, ative o sininho, inscreva-se no nosso canal Teologia ao Alcance de Todos e não comece esse vídeo sem compartilhar para seus melhores amigos e principalmente aqueles que estão começando a pregar a palavra de Deus. E a aula de hoje é Sete Erros Mortais que Cometi como Pregador. Vamos lá? E na nossa aula de hoje, sete erros mortais que cometi como pregador, antes de começar ou falar o primeiro erro, eu quero dizer para você que você não está só nesse universo de erro. Esses erros eu cometi quando eu era novo pregador. Então, todo mundo que começa tem tendência a errar e eu errei muito. E se você está errando e se identificar com algum erro desse, pode ter certeza que você vai melhorar. É normal errar para quem está começando. E o primeiro erro mortal é pregar a mesma mensagem duas vezes na mesma igreja. Você pode dizer assim: Mas, professor Ledilberto, o senhor pregou duas vezes? Sim. E, por incrível que pareça, num curto período de tempo, eu preguei a mesma mensagem. Então imagina as mesmas pessoas me ouvindo pela segunda vez em um tempo curto, não foi nem três anos, ouvindo a mesma mensagem pelo mesmo pregador, pela mesma pessoa. Quando eu dei em conta, já era tarde demais. Fica muito vergonhoso. Mas foi um erro mortal que cometi quando eu era um novo pregador. Hoje eu dou uma dica para você: marque aonde você fala e o Tema que você fala para você não pregar a mesma mensagem. Pense nisso e sucesso! E o segundo erro mortal que eu cometi foi não respeitar o tempo que foi me dado para pregar. Por exemplo, quando eu estava iniciando a minha pregação, quando eu estava iniciando como novo pregador, me deram cinco minutos para falar. Só que eu falei 10 a 15 minutos e isso foi um erro mortal, porque me deram para falar cinco minutos, não me deram para falar 15 minutos. E quer saber de uma coisa? Eu passei meses sem ter oportunidade, porque o pastor sabia que eu não respeitava o tempo que era me dado para pregar. Então ele já dizia quando me falava: "Olha, você tem 20 minutos". Olha, você tem 10 minutos. Olha, você tem cinco minutos. Então, fale no tempo que lhe é dado. Olhe para o relógio. Produção, coloca um relógio aqui. Se for lhe dado cinco minutos, fale 5. 10. Fale 10. 15. Fale 15. Se for lhe dado uma hora, fale uma hora. E Entregue o microfone. Uma vez, em uma oportunidade, eu preguei e no clímax. Daquela mensagem, eu olhei e vi o relógio. Já tinha acabado o meu tempo. Quando eu olhei, eu disse: Vou fazer uma conclusão rápida. Fiz a conclusão e entreguei o microfone ao pastor. Ele pegou o microfone, conversou com os membros e disse: Meus irmãos, vamos ouvir a conclusão dessa mensagem e o pastor terminar essa mensagem? Então todo mundo concordou e eu concluí a mensagem. Por mais que foi uma falha minha eu não concluí-la, mas eu não vou achar todas as vezes que eu pregar um pastor como aquele que gosta de Bíblia e de palavra. Pense nisso. E o terceiro erro mortal que eu Cometi como novo pregador é falar rápido demais e principalmente quando o seu tempo já está esgotado, sabe? Quando você tem a oportunidade de pregar a palavra de Deus na sua igreja, onde você congrega. Só que aí, quando você olha, o relógio é contra você. E o tempo já esgotou. Então você fala rápido demais, o tempo está esgotando. Você tinha cinco tópicos para falar, você falou dois e você agora quer falar três tópicos com uma velocidade muito rápida. Com isso, ninguém entende o que você está tentando transmitir. Eu saía muitas vezes da igreja simplesmente com apenas 50% do sermão pregado, as pessoas entendendo. E os outros 50%? Ninguém entendia porque eu falava rápido demais, porque eu queria ensinar tudo o que eu estudei. Quando você estiver pregando, em vez de você falar rapidamente, principalmente quando o tempo está esgotando e você olhar para o relógio e ele for contra você, dê ênfase no tópico que você está. Não queira falar os outros tópicos. Fale apenas aquele clímax e pronto. Pense nisso e sucesso. O quarto erro mortal que eu cometi foi pregar sem nenhuma ilustração. Ilustração para mim é como construir um edifício e todos os andares ter janela. Quando você prega sem ilustrar, você está pregando, construindo um edifício. Sem janela. É você pregar sobre sonhos. É você pregar sobre a vida de José. É você pregar sobre os sonhos de José. É você não dar nenhuma ilustração para reter mais informações sobre aquilo que você está falando na sua pregação. Um elefante e uma cadela ficaram grávidas ao mesmo tempo. Dois meses depois de engravidar, a cadela deu à luz a seis filhotes. Mais seis meses se passaram e a cadela engravidou. E novamente, depois de outros dois meses, outros oito filhotes. Já haviam se passado 18 meses quando a cadela encontrou a mãe elefante e resolveu zombar dela. Nossa, você tem certeza que está grávida? Já tive 14 filhotes nesse tempo. E você só engordou e nem pariu? Nenhum tem certeza que você está grávida, perguntou rindo e apontando com desdém. De cabeça baixa, porém confiante, a elefante respondeu: Sim, estou grávida. Demorei mais para dar à luz, mas quando acontecer, você vai saber quando meu filhote andar. O chão por onde ele passa vai tremer. A terra toda vai saber aonde ele está. E todos vão parar para ele passar. O tamanho da gravidez é do tamanho do que ela gera. Você gerou 14 pequenos filhotes. Eu gerei só um, mas ele vai ser grande. É impossível de não. Notá-lo. Se tem alguém questionando você sobre a sua demora para ser um pregador, para encontrar um estilo próprio para melhorar a sua oratória e construir o seu legado como pregador, seja paciente. Nem todo mundo sabe que dá trabalho fazer nascer coisas grandes, excelentes e poderosas. O mundo todo vai notar quando você der. A luz ao seu sonho e ele vier à tona. Sonhos grandes fazem a terra toda tremer. Pense nisso, sucesso e ilustração no momento do sermão. E o quinto erro mortal que eu cometi como novo pregador foi não ler a Bíblia no momento da mensagem. Como é que eu sou um pregador do Evangelho, vou até ao púlpito para ministrar uma palavra e não leio a Bíblia? Então, esse foi um erro mortal que eu cometi como novo pregador. Jesus, ao ter a primeira oportunidade na sinagoga, ele leu e falou. Então, foi um erro mortal que eu cometi, foi pregar. Sem ler a Bíblia. E se você é um pregador que prega e não lê a Bíblia, você está cometendo esse erro mortal. Pense nisso e sucesso. O sexto erro mortal é pregar com todo o esboço decorado. Pregar e fazer aquela decorela teológica e as pessoas olham para você e dizem assim: aquele texto é contra o C, contra o V, decorou está pregando aquele texto ou aquele pregador copiou alguém falando está falando o que alguém já falou quando eu me formei em 1996 eu lia o livro decorava o livro e na hora da pregação eu mostrava que tinha conhecimento sem ter conhecimento porque decorar não quer dizer que você tem conhecimento demonstra que você tem uma boa memória de armazenamento. Muito foi pecados que cometi como iniciante e como pregador iniciante. O sétimo erro e último erro é falar mentiras exageradas na hora da pregação. Ou seja, é falar o que a Bíblia não fala. É aumentar, é diminuir, é tirar é criar, é inventar, é criar um testemunho que não existe. Hoje eu tenho muita preocupação, porque eu já menti muito, já contei muita história e cometi muito pecado mortal. E um dos que eu me lembro até hoje é quando eu estava pregando e disse assim: "Meus irmãos, Moisés estava na frente do mar vermelho, Faraó atrás." Mon Montanhas de um lado e montanhas de outro lado. Faraó atrás, ele olha para o céu e diz, De onde virá o meu socorro? E na realidade, tudo isso é mentira. Não tem montanha do lado, nem tem montanha de um outro. Já falei sobre o cavalo do Apocalipse, quatro cavaleiros do Apocalipse, já criei tanta mentira, já inventei tanta coisa que não é. Existe e já pedi perdão a Deus, porque hoje eu temo ao explicar um texto. Por isso que Tiago escreve à Igreja de Jerusalém dizendo: Meus irmãos, muito cuidado quando vocês que querem ser mestres, sabendo que recebereis o mais duro juízo. Então, cuidado ao explicar, cuidado ao ensinar, sem a Bíblia dizer. Pense nisso e sucesso! Bom, meus irmãos, e nesta aula de hoje de sete erros mortais que eu cometi como pregador, eu poderia listar aqui muito mais de sete erros. Olha, cada dia que passa tem erro novo aparecendo e eu teria que ter colocado aqui acho que uns 100 erros mortais que eu já cometi e cometo, porque não é fácil. Pregar certo. O primeiro erro mortal é pregar a mesma mensagem duas vezes na mesma igreja. O segundo erro mortal é não respeitar o tempo que lhe é dado para pregar. O terceiro erro mortal é falar rápido demais e principalmente quando o seu tempo está acabando. O quarto erro mortal é pregar sem nenhuma ilustração. O quinto erro mortal é não ler. A Bíblia. O sexto erro mortal é pregar com todo o esboço decorado. E o sétimo erro mortal é falar mentiras exageradas na hora da pregação. Pense nisso, sucesso, corrija-se e vamos evitar esses erros. Chegamos ao final da nossa aula de hoje: sete erros mortais que cometi como pregador. Você que chegou até o final desta aula, curta. Compartilhe, inscreva-se no nosso canal. Teologia ao alcance de todos e também assista às aulas anteriores. Aula 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E esta aula, que é a aula de número 11 dessa série de vídeos aqui no nosso canal. Muito obrigado, compartilhe, inscreva e Deus te abençoe e até a próxima semana. Ah. Não posso esquecer, a próxima aula é Aprenda a Pregar com a Oratória de Graham. Deus abençoe. Semana que vem, estamos aqui.